Violin. Olá de novo, cambada. Hoje venho trazer mais uma jogatina de San Andreas Multiplayer. PC na escuta? Sim. Precisam de reforços. Não mais vamos mandar. Estou disponível. Vou passar aí na sua base daqui a pouco. Ok, estou na espera. E aí, carinha feliz? Tudo bom? Deixa eu preparar o megafone. Ok. Mas só vamos ajudar novatos no aeroporto. No, God! No, God, please, no! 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 Desça do carro, por favor. Jogador de Nick Samuel Malvari rouba carro de Dan 884. Veja a perseguição. Vamos recuperar seu veículo. Cara, seu carro já virou lenda. Obrigado por assistir e dê seu like se você gostou, isso me ajuda bastante. Obrigado. Os caras do Detran piram. Chegamos na